bem? Saindo aqui da rua principal do meu QG, do Jornal Repórter da Redação, e seguindo com a viatura do jornal pelas ruas de Cruzeiro, para ver se a gente consegue fazer algum flagrante. Estamos aqui na rua Quintino Bocaiúva, na Vila Canevari, sentido centro da cidade. Deixa eu virar aqui para a direita, entrando na Avenida João Silvano de Mesquita e indo sentido Rua 9. Temos à direita, margeando aí a avenida, um pedaço da linha férrea. Virar aqui e pegar a Rua 9. Não sei se dá para vocês perceberem as irregularidades no trânsito. Carros na contramão de direção estacionados, como nós vimos ali agora há pouco. Mas se não há fiscalização, obviamente isso sempre vai acontecer, né? Assim, pegando um pouco de asfalto, se esse sonzinho atrapalhar, na próxima eu nem ligo o rádio na hora de filmar. Pegando a Major Novaes, sentido bairro, passando pela Santa Casa. Novamente pegando os paralelepípedos. Já entrando na Santa Luzia, a viatura do Jornal Repórter. Vamos virar à esquerda, pegando agora a rua João Cláudio Cosling, sentido Vila Ana Rosa. Aí veja você, um carro virado de lá para cá, estacionado à sua direita, à direita do vídeo. Está errado, está estacionado na contramão. Lei de trânsito é lei de trânsito, tem que ser cumprida. Essa situação que você viu agora há pouco lá, do jeito que o carro está virado ao contrário, estacionado, dá uma multa de mais de R$85 para o motorista, além de ele perder 4 pontos na carteira. Tem que ficar esperto, porque se havendo fiscalização, muita gente vai coçar o bolso e vai perder ponto na carteira. Aí mais um parado irregularmente, outro parado irregularmente à esquerda, outro em cima da calçada, também não pode, é multa e perde ponto na carteira. Tá uma zona o trânsito de Cruzeiro, né? Para variar, né? E o repórter está mostrando para você. E agora já partindo aqui de um outro canto da cidade,
próximo aqui é o segundo retiro da Mantiqueira. É a viatura do Jornal Repórter fazendo vários itinerários, mostrando o que acontece na cidade para você. Ao lado esquerdo, uma parcial do córrego da Barrinha, fedorento, como sempre. Além do mau cheiro, mato e muito pernilongo. E a prefeitura sempre omissa. Pegando a Rua 4, Avenida Nezala Rubens. Acho que Cruzeiro já passou da época de asfaltar pelo menos a área central, né? Olha só a barulheira que faz o carro devido aos paralelepípedos. Deixa eu virar aqui. Olha que coisa absurda. Era para ser tudo asfaltado. Cidade pequena. Busca em cima da calçada, irregular. E assim a gente vai fazendo um flagrante diário para mostrar que, infelizmente, boa parte dos motoristas não respeitam a lei do trânsito. Carro irregular, estacionado irregularmente, os dois carros. Tá certo que aí é uma oficina, mas mesmo assim, não importa. Já chegando à Rua 7. Passando pela Rua 7. Virando aqui para a esquerda, entrando na Rua Quintino Bocaiúva, na Vila Canevari. Bom, daqui a pouco a gente continua. Muito bem, vamos nessa então, dar sequência nosso itinerário com a viatura do Jornal Repórter pelas ruas de Cruzeiro. Eu sou Anderson Diogo. Você não me vê, mas é através do rádio, através dos vídeos que você me conhece. Virando. Aí ó, carro irregular, tá vendo essa picapezinha? Isso, gente, é 4 pontos que perde na carteira, mais uma multinha aí de R$85 e alguns quebrados. Isso mostra que em Cruzeiro não há fiscalização. Se houvesse, através da Divisão Municipal de Trânsito, através desse órgão, aí certamente isso não ia acontecer. A gente não vê os agentes do DMT, apesar deles terem a viatura, a gente não vê eles circulando por aí fiscalizando.
tem que ter muita atenção nessa via aqui, esse troncamento. Olha o sinal, fechou pra gente e o carro branco foi. É infração atrás de infração. Não tá nem aí, né? Não tá nem aí. A pressa é que manda, a pressa, a inimiga da perfeição é que manda nesse caso aí. O carro branco não esperou e vazou. Aqui já é o segundo retiro. Uma pausazinha aqui na casa do amigo Marcos e é já que a gente continua. A gente volta numa próxima oportunidade. Então, até lá, tchau, tchau.